É o sangue o mesmo, não tem diferente, porque o Caraí é nós também, ele é índio, ele é caiuá, porque o sangue é só que quando Xiru Uradi casou, a filha do Xiru casou com o branco. Por isso que virou a língua para você falar em português, diferente de jogo. Senão ia falar igual nós também em Guarani. Você ia rezar igual nós também. Mas só que o Caraí tem a Bíblia, Curuçu dele, o filho dele. Hoje eu sou cacique da caciquinha daqui. Bem dizer, eu sou um rezador e eu quero continuar assim. E se daí eu tenho menino mesmo, ninguém nunca não vai tirar. Eu não posso estar sem baracá, sem xiru. Esse xiru, posso ir longe, mas eu sempre tenho meu no cântico, na minha cabeça. Eu posso ir no fim do mundo, aí aonde eu vou, eu carrego comigo dentro da minha cabeça. Eu lembro, eu penso penso naquele que meu avô falou para mim, você vai ser assim, você vai ser melhor rezador na tua vida, ele falou para mim. Aí esse daí eu ponho na minha cabeça e eu tô aqui agora. Tem muito por aí que tira sarra de mim, mas eu não tô nem aí. Eu não tô nem aí. Por aí eles podem falar, tirar saco, põe qualquer nome que eles quiserem pôr em mim, mas eu não tô nem aí. Eu sei que eu quero levar minha cultura para sempre. Eu não vou deixar de acabar essa cultura do meu pai, do meu avô e da minha mãe, da mãe do meu mãe. Ah, é porque essa aqui que é mais grandinho, que é aquele xiripá que o Nhanderu usava, né? Porque o tempo não tinha roupa, né? Por isso que quando a primeira vez que chegou a roupa, todo mundo tem um que quer usar, tem um que quer usar, né? Eu me lembro do meu avô, que foi um tempo para ele se acostumar. Não é igual agora o Deus fala muito perto com a gente. E depois que vem essa roupa do Caraí, do branco, ele fica também um instante. Tem que rezar muito para falar com ele. É
Aí por a minha orereco, vai a cuero, ou a escuela. A escuela um bom puta maramo. A escuela pe. Mas era de reguá, curupira de reguá. A escuela em dois quais, a uma hora, curupira de reguá. Curupira, a escuela onde agarraram. A escuela de evo e receio, horamo, vai a escuela. Da recoração, ai chupé cuera, pau peru picuera, nhande cuera, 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 esperando el fallo era buena que se quiera a que se perdí orero mismo ellos orero por aquellos orero mismo ellos entero de ore su ajanua con un cora rápido orero ore un baje cora suyo pasa ya orero daba eres el happy mi tango eres el happy saca algo eres el happy a ti curi y la jucuri orero se chata la mucuri para no a quiero su cuci quiero su cuci para no a orero se quiero de que se la va a tener ô Rodrigo, tendo lá, vou ficar aqui dentro. Mas como que funciona? Dá essas sirenes e aí que horas que vai explodir? Daqui uns... de 5 a 10 minutos. Ah. É que a gente tem, espera que ela sair pra detonar. Né? Ah, então, ela, como ela não quis sair, agora nós vamos detonar. É tudo conectado. É. Aquela vez estourou a bomba bem ali, ó, bem pertinho ali. Ó. Mas quando... acho que aquela vez lá, aquela dinamite lá é muito forte. Parece que quando deu aquela explosão assim, parece que deu aquela... parece que puxa aquela venta assim daqui, ó. Parece que, sei lá, parece que deixa a gente surdo, assim, ó. Parece que um tipo de vento se passa, assim. Dá aquela treme tudo até. A vozinha mesmo, a dona Martina Suna, ei, reclamava bastante. Ah, quando escuta aquele lá, ele falava, ó, um bocapu de Itama. Pedreira. E aí falou que vai estourar a pedreira. Aí ele colocava ali, amarrava o lenço daqui para não escutar. É assim. E vai indo. E de repente vem mais cada explosão grandão ali que... Que o meu tio, o pai dela, já morreu aí por causa desse pedreiro ali, minha mãe, tá, aquela árvore. Que morreu, né, que ele foi para pegar a lenha, né, e estourou aquela ali, né. E já sofria de coração mesmo, né? Aí deu... morreu aí mesmo, né? Deu choque nele também, né? Aí ele ficou doente. Reclamava esse daí. A gente levava pra missão, né? Não adiantou mais nada. Morreu. É, foi em 72. 72 até pra 2012. Quase 40 e pouco, né? Muito tempo que já isso aconteceu. E agora que tá vendo esse daí.
tremeu a terra, aí deu estouro. Aí começou o meu ouvido gritar. E eu achei que era um probleminha, assim, né? Ia passar, né? E não foi, não. Esse aí foi, gritou, eu acho que foi 30 dias, não, 15 dias. De 15 dias, inflamou já. Inflamou. Aí foi pro médico, aí o médico falou pra mim que não adiantava lavar e limpar por dentro. Que o dentro do vidro, aquilo que as coisas que a gente escuta, umas coisas que, né? Rachou tudo, quebrou tudo. O cabaque da pedreira. Aí comecei a andar atrás disso aí, eu vou ver que me incomodou. Era demais. Era aquela dor e não falar pro Floresta, não, aquela dor que eu sentia, aquela dor. Né? Eu queria que passasse aquela dor. Vai fazer um ano já. Eu não vou escutar mais. E eu perdi mesmo. Parece que dentro do meu vídeo parece que tem um tipo de um barulho, parece um corvo. Então aquele barulho você quer tirar. Eu quero tirar aquele barulho. Mas não vai ter. Eu vou ficar assim. Acho que eu vou morrer assim. Ficar a vida, o resto da vida assim. Eu caí, desmaiei, já eu não sei mais nada. Quando eu acordei, já estava no soro, em volta minha família. Quando eu vim, o braço dela estava com aquele, tava segurando aqui assim, estava na cadeira de roda, ela não podia se mexer nem nada, ela estava ali. Até que fiquei preocupada com ela, trouxe o remédio para ela passar nela. Ela estava mal mesmo. Até que eu fiquei assim, meio preocupado mesmo, que até não consegui mais nem dormir, nem comer direito. Estava pensando nela. A única nossa irmã mais velha no lugar da nossa mãe. Né? Imagina só a gente perder ela naquele dia. O que, ia ser de nós? Tenho medo, até agora. E eu vou falar a verdade que eu tenho medo. Qualquer momento eu escuta aquele. Bate forte a pedreira, eu tenho medo. Eu vou pra lá, eu vou, né? Seu Jorge vai também. Mas o caso é que a pessoa que fica aqui, tá. Tudo que a hora que vai estourar o ano inteiro vai ajudar nós a carregar a gente. Só eu lá dava jeito, eu montava de bicicleta e ia embora lá para. Né? Mas tem monte daqui, quase 600 pessoas que tem beira dessa daqui. Aqui tem que dar buzinado 5, 7 vezes ou 10 vezes. Para estourar a bomba ali. Porque senão coisa. A primeira vai dando a buzina, assim. Vai dando, até chegar a 10. Eu escutei aquele dando um alerta aqui, né? Eu escutei. Eu falei, será que vai explodir de novo? Estava lavando roupa. Aí eu contei no relógio, aí deu 15 minutos, depois de 15 minutos já começou. Só que para você, quando eles dão ali, ele começa de lá de baixo mesmo. Assim. Parece que vai rasgar tudo ali. A casa começou a rachar as paredes, né? Que a maioria deles estouram aquela bomba, né? E começa, né? Eles mexem tudo até por baixo da terra, né? Mas o pessoal daqui até no asfalto queria parar, né? Parar. E o pessoal da pedreira, da usina, queria entrar acordo. Se acordo, a gente está vendendo essa vivência da pessoa, né?
aí no último concurso e tomei posse em fevereiro, né, desse ano. Então estou há 9 meses e estou o único responsável pela parte de gestão ambiental e territorial na coordenação de Dourados. Então, quando eu cheguei na FUNAI e entrei no setor ambiental, já recebi o comunicado que tinha esse problema da pedreira aqui na Jaguaperu, né? E que precisava se fazer um relatório de ver a situação. Então a gente foi ao longo do tempo colhendo os relatos do seu Jorge, da dona Florisa, de outras pessoas. E agora não sei precisar quando que a gente enviou o primeiro relatório, foi encaminhado pro IBAMA, pro Ministério Público Federal. E agora em outubro o DNPM fez uma visita técnica, eu acompanhei. E eles vistoriaram todo o trabalho da pedreira, questão de equipamento, de pessoal, fizeram alguma que era possível sem equipamento de medir os impactos. E essa semana chegou o relatório deles com as fotos, com que eles vistoriaram. Eles estiveram aqui também e entrevistaram a dona Florisa e seu Jorge. O que me foi relatado pela família é que essa questão da pedreira ocorre há mais de 40 anos, desde que a pedreira se instaurou ali, né? E não teve uma reclamação antes? Você não sabe, não tem informações sobre isso? Assim, por que só resolver isso agora? Se dá 40 anos? Então, foi a mesma anos? Pergunta que os geólogos do TNPM me fizeram. E, assim, pra eu responder satisfatoriamente, eu tinha que saber tudo o que andou acontecendo na FUNAI nos últimos tempos, né? Mas o que eu posso dizer é que quando eu entrei no setor não tinha nenhum documento, nenhum papel relativo a isso, né? Tinha um recente só relatando que tinha o problema, mas não em que deveria ser feito, quais eram os impactos. Então eu procurei correr atrás dessa parte, né? De fazer esse relatório. É uma coisa simples, é só pegar os relatos dos indígenas, né? Isso aí eu já vi que não vai terminar agora, isso aí é pro ano que vem inteiro, porque os dois vão continuar existindo aqui, né? O pedreiro não vai sair daí, os indígenas não vão sair daqui, caso, só se tivesse alguma situação que fosse insuportável, né? Passa temporal, chuva quer cair, molha a casa, o telhado, vem de fora, atravessa a sala, o quarto, o parto que eu espalho, bomba faz tremer o chão. Passa temporal, chuva quer cair. De repente vem aqui pra fazer a reza. Todo mundo se uniu aqui no meio da pessoa. Tem um que quando vai rezar, a primeira coisa, ele derrama um lágrima, tanto de triste. E ainda que já tenha reza, agora que eu passei para você, o Curupira é pé. Esse é muito triste. Eu não sei se você já viu falar, se tem jeito para me responder o que significa esse pedra. Se você não saber, eu vou responder para você. Então, é muito, nós respeitamos muito esse pedra. Porque Curupira tá brabo, que esse, a pedra não é à toa não. Porque ele tem dono. Eu não vou hoje, não. Não vai, não? Não, eu tô aqui
É, a gente tava esperando a senhora terminar a reza para ver se a senhora queria não, subir. Não, eu não vou mais. Eu vou ficar aqui mesmo. Não, tranquilo então. Não, pode ficar por aí mesmo. Não, não precisa me deixar tão rápido. Não, eu vou ficar aqui, eu vou pedir pro Rodrigo ir lá. Eu vou ficar aqui, cara, ficar aqui fora. Nós estamos com a parede aqui. Eu tô gravando minha rezazinha para deixar aqui um dia para minha neta. Se não acaba, né? Não acaba nada. Não acaba, não. Não, ninguém ainda não tá sabendo. Tem que ensinar bastante criança. A rezar? É. É, não, rezar tem que ensinar mesmo. É, se não acaba, cultura. Tá, nós vamos acender lá então. Eu vou ficar aqui com a senhora. Tá, tudo bem. Tá. É, o corpo do indígena não tem preço. Não tem preço. Não tem preço. Isso é verdade. O pedido nosso tem que tomar providência enquanto mais possível. Enquanto a gente está vivo. É. E depois, se a gente morrer, aí... Mas tem ainda família para lutar. Tem família para lutar até o fim. Eu não saio, eu morro aqui, mas não saio. Posso morrer aqui. Meu nome é Flor Brilhante. Se eu não tiver mais aqui em cima da terra, tem outro que vai ficar no meu lugar. É outro. Aquele lá é mais forte. O que é progresso? Progresso do boi, da monocultura, da cana, soja, né? E a gente tem dificuldade de entender, né? E quem acaba perdendo é nós, né? E o conceito do não índio é lucro, muito lucro, né? Ele explora a terra, mata para ganhar dinheiro. E nós, e terra é para negócio, né? Para nós terra não é negócio. Terra faz parte da nossa vida, né? É, já fala mãe terra, né? Então a terra é nossa mãe. E nós, como pessoas, somos filhos da terra, então nós pertencemos àquela terra. Né? É, os Caiau Guarani hoje vivem a pior realidade de garantias de direitos do país. É um povo que tem mais de 30 acampamentos à beira de rodovias, em função da invasão dos territórios, que possui índices de homicídios
superiores a situações de guerra no mundo, né, com índice de 145 pessoas para 100 mil, por exemplo. A natureza é um corpo humano, né? E a gente vai matando os poucos, tirando a mata, que é a pele, né, a roupa dela, né? Vai envenenando a água, né, intoxicando, que os mais velhos sempre falam que a água que corre por cima da terra é como sangue em nossas veias, né? E às vezes a gente acaba fazendo toda essa maldade aí, matando, né? Entupindo essa veia, intoxicando ela. E depois nós mesmos se intoxica também, porque nós bebemos dela e acaba morrendo também. Tem uma média nos últimos 10 anos de um suicídio por semana. É isso numa população de 45 mil pessoas. É um índice não só alarmante, mas demonstra um profundo processo de genocídio que essa população está submetida. Que é possível ter um país melhor sem prejudicar ninguém, nem o povo. Né? E nosso povo brasileiro, eu acho que é intercultural, né? Tem várias línguas, é feito de muitos povos, né? Principalmente indígenas, mas feito de muitos povos não indígenas também, né? Tem português, alemão, espanhol, né? Eu acho que é uma mistura bastante interessante, mas precisa ainda humanizar esse povo, né? Que é possível viver no mundo, como os tradicionais falam, né? Que Deus fez todas as pessoas, mas para ser feliz e colaborar um com o outro. Então, quando não colabora, a gente não está fazendo a parte que a gente veio fazer aqui. Porque a gente é passageiro aqui também. A gente veio para ser feliz e logo, logo deixar para os nossos filhos, nossos netos. E era isso.